Tomorrow Showtime. The last race of the day. The biggest race. Senior Man Final. 500 meters. One world champion. One European champion. And one vice European and vice world champion. Partida foi dada. Aí vão eles. Ganha a velocidade dos três da frente. Elton, Pachi, Diogo e Medard. Sai Elton da frente completamente disparadíssimo. Aí vão eles. Reta contrária da meta. Vão entrar na última volta a seguir. Elton, Pachi, Diogo, Medard. Aí vão. Vão entrar na última volta. Elton sempre na frente. Sempre no controle. Agora vem Pachi. Vem Pachi, vem Diogo. Aí vão eles. Ataque de Pachi, defesa de Elton. Passou Pachi. Passou Pachi Pela. Vai de moto. E a seguir, Diogo Marreiros e da Medarda. Pá, pá, Pachi Pela. Espetáculo.